Se não fosse por essa tela de carregamento, você acabaria atravessando o chão em algum lugar. Então, agradeça por estar aqui. E aí, Snapper? Tá pronto pra isso? Ah, tá brincando? É claro que eu tô. Se eu for um membro honorário da Liga da Justiça, eu vou dar conta de gerenciar uma cidade costeira. Eu adoro observar as pessoas. Que cara triste é essa? Eu deveria estar em Gotham ajudando pessoas e não fazendo isso. A atmosfera dá um toque especial. Você tá aqui porque o Snapper é seu amigo. E ele é um de nós. Ele era um de nós. Aí, Liga da Justiça é pra vida inteira. Tem razão, Bruce. Não dá pra resolver tudo lutando. Também podemos fazer o bem interagindo com as pessoas. Ei, lembra de cortar isso. E aí, Snapper? Qual é a sua primeira ordem como prefeito? Acho que vai ser me aposentar. Desculpa, homem hambúrguer, mas eu tô meio perdido aqui. Ah, você não me conhece, Superman. Mas eu sei tudo sobre você. Prefeito Mixes Pitlick, cortesia da quinta dimensão, ao seu dispor. Quinta dimensão? Então, o que é que você tá fazendo aqui? Estou me nomeando prefeito de Happy Harbor. Pense nisso como uma nota. E até onde eu pude notar, ser prefeito tem uma linha direta pra irritar você, senhor homem de aço. Só isso? Você quer me irritar, é? Pode apostar. E falando nisso, tô planejando uma reuniãozinha. Lembra quem foi que reuniu todos vocês pela primeira vez? Só pode ser brincadeira. Esse é o poderoso Starro, o Conquistador? O que você tá querendo conquistar? O primeiro degrau da escada? Ah, ótimo, fantástico. Ele vem com chaveirinhos. O amiguinho vai precisar de ajuda. Snapper, saia daqui e busque cobertura. Vocês quatro cuidam daqueles bichos marinhos. A gente pega o Mixes Pitlick. Olha, o prefeito Mixes Pitlick sabe reunir velhos amigos. Vamos celebrar! Fala aí, Superman. Qual a sua comida preferida? Nem ouse. Pretzel! Ótima escolha! Você tinha que falar. Desculpa. Pretzel são minha kryptonita. Kryptonita é a sua kryptonita. Não, cachorros quentes, não! Flash, não! Foi uma inauguração adorável, mas antes de ir, vamos adicionar um toque de estilo a essa cidade. Ela é tão chata. Isso é péssimo. Nem Flash, nem Aquaman, nem Lanterna Verde, nem Cyborg. E o lugar inteiro tá fedendo a peixe. Precisamos encontrá-los se quisermos consertar as coisas. A Liga é sempre mais forte quando lutamos juntos. Tá, vamos precisar de toda a nossa força para derrubar o Mixes Pitlick e o Starro. Os outros membros da Liga não podem ter ido muito longe. Se formos agora, talvez a gente consiga alcançá-los. Pode deixar. Vamos lá, equipe! Olha! É o Flash! Você tá bem, amigão? Essa não... Barry! Oh, calma aí! Nossa, ele é rápido. Tudo bem, você pediu por isso, peixe falso. Vamos lutar! É bom dar asas aos punhos de vez em quando.
minha hora de brilhar. Socorro! Alguém nos ajude! Ah, que irado! Eu sempre quis que o Lanterna Verde me salvasse. Não, sai de perto dele. Ele é perigoso. Não, John. Para. Solta ele. Mais de vocês? Excelente. Ah, que pena. Erraram seus arruaces quando chegarem ao submundo. Não se esqueçam de dizer pro Hades que mandamos lembranças. Um pequeno passo para mim, um grande passo para a justiça. Pode assumir daqui, Bruce. Deixa comigo. Eles nem vão me ver chegando. Cadê o Aquaman quando precisamos dele? Caraca! Cuidado, Batman! Aqui vem ele! Era, socorro! O Starro colocou os tentáculos em todo mundo! Parece que o Ciborgue é nossa última esperança. Precisamos encontrá-los. Depressa! Victor? Ah, por favor, seja você. Oi, turma. Que bom ver todo mundo bem. Como é bom ver sua carinha desestrelada por aqui. É, nem me fala. Eu vi a equipe inteira passando enquanto estava lutando. Não dava pra parar e impedir. Bom, vamos resgatar eles. Não se preocupe. Nenhum amigo ou membro da Liga fica pra trás. É, mas não sabemos onde eles estão, nem com o que realmente estamos lidando aqui. Vamos nos reunir no Monte da Justiça e bolar um plano. Eu tava torcendo pra você dizer isso. E já sei exatamente como levar a gente pra lá. O que a gente tá esperando? Vamos lá! Cal, você tá lembrado que você sabe voar, né? Mas eu não quero ficar excluído. Como esses caras entraram no Monte da Justiça? Não sei, mas eles fizeram um grande estrago no lugar. Eles vão ter que se ver com os meus punhos por destruir nossa base. Simbora, galera! Batarang, ativar! Eu vou apostar tudo. Apetrechos nunca são demais. Pode ficar com isso. Você estava pedindo por isso. Mandou bem, equipe. É assim que se faz. Alguém disse pronto? Belezura. Calma aí. Onde foram parar, meus amiguinhos peixes? Eles só deveriam fazer uma pausa depois de terminar de destruir essa pocilga. E não antes. A gente impediu eles antes que fossem longe demais. E vamos fazer o mesmo com você. Ah, não tenha tanta certeza disso, Relampazoide. Vou convidar mais alguns amigos para participar da diversão.
aspas, palhos. Obrigado pelo treino. Joga isso fora pra mim. Joga isso fora pra mim. Não me humilha. Já era pra você, grandalhão. Mandou bem, equipe. Agora vamos ver com o que a gente tá trabalhando aqui. É disso que eu tô falando. Calma aí. Por que estão aparecendo sinais vitais e a localização do GPS de vocês três nas minhas telas? Ah, sim. Eu coloquei dispositivos de rastreamento em todos os membros da Liga. Por segurança. Você fez o quê? Quando? Como? Pretzels. Pretzels. Vamos discutir essa baita invasão de privacidade depois. Mas, enquanto isso, temos alguma informação sobre os nossos colegas desaparecidos? Nada. Parece que tem alguma coisa bloqueando os sinais deles. Deve ser o Mix Spitlick. Mais alguma coisa que valha a pena compartilhar? Tem sim. Olha só isso. Deve ser outra esquisitice do Mix Spitlick. Pelos sinais vitais de vocês, dá pra ver que todos estão prestes a subir de nível e desbloquear alguma habilidade especial nova. Sei lá. Eu ouvi especial? Bem que a gente tá precisando de algo especial pra cuidar desses peixes se debatendo lá fora. Tá um pesadelo lá fora. Muito acima da minha alçada. Ah, gladiador dourado. Qual é o motivo da visita? Ah, oi, Skits. Bom te ver. O que tá pegando? Estávamos fazendo uma transmissão ao vivo e curtindo a inauguração. Só que aí esses monstros peixe apareceram tentando bater na gente. Lutamos bravamente, né, Skits? A gente correu pra cá e se escondeu imediatamente. Tanto faz. Enfim, o Cyborg disse que vocês têm alguma coisa especial. É melhor vocês, darem aquele gás e praticarem as habilidades novas no centro de treinamento. Nós temos um centro de treinamento? Temos. Todas as informações estão aqui no sistema. O Canário Negro que organizou isso para ajudar recrutas novos. E foi o Gladiador que achou o antigo robô Omak que o Batman criou. Acontece que ele é um ótimo saco de pancada. Vocês estão usando uma conquista tecnológica, embora antiga, altamente avançada como um saco de pancada? Excelente. Eu teria feito a mesma coisa. Cadê? Bem ali. Vai lá dar uma olhada. E aí? Eu? Puxa, bem, eu nem sempre fui assim, sabe? Antes de todo esse maquinário, eu era uma criança bem normal. Eu adorava esportes mais do que tudo, mas também herdei muito da inteligência dos meus pais. Eu não queria ser cientista como eles. Eu queria ser jogador de futebol profissional. Aí, bom, aconteceu o meu acidente. Meu pai salvou a minha vida, me reconstruiu com as próprias mãos quando a ciência e a medicina modernas disseram que aquilo era impossível. Eu devo muito a ele, mas não vou mentir. É difícil ser parte máquina. Eu sinto que tenho que provar minha humanidade o tempo todo. E há uma enorme parte de mim que parece estar faltando. Mas eu deixo tudo isso de lado para ajudar os outros.
Não importa quem ou o que eu seja, eu faria o que eu puder para ajudar a salvar o dia. Ele nasceu em Gotham City em algum momento do século 25. O Gladiador Dourado ficou fascinado pelos super-heróis da nossa época. Ele conseguiu um emprego como vigia noturno no Museu Espacial de Metrópolis, onde ele estudava e, de vez em quando, roubava as peças em exposição. E aí, ele usou a tecnologia para viajar para o século 21 e combater o crime. Ah, e ele é obcecado consigo mesmo. Cá entre nós, o cara só quer ser elogiado por ser um super-herói incrível. Ele não está interessado em fazer nenhum bem de verdade. Mas já que ele está aqui, pode ficar encarregado dos trajes. O senhor Mix Spitlick é um duende da quinta dimensão. Ele tem o poder de manipular tudo ao seu redor, viajar no tempo e alterar completamente a realidade como a conhecemos, com um estalar de dedos. O Mix Spitlick pode até criar formas de vida complexas do nada, sabe? Como esses monstros peixe. Com o poder ilimitado dele, é impossível derrotá-lo. Mas tem que haver alguma maneira de a gente se livrar dele. Felizmente, parece que a única motivação na vida dele é azucrinar o Superman. E não a dominação total do mundo ou qualquer outra coisa. No momento, não muita. Mas se ele continuar capturando e clonando cidadãos, tudo isso pode mudar. O tamanho e o poder do Starro crescem com cada nova pessoa que ele passa a controlar. Por isso, precisamos agir rápido. A Constituição de Happy Harbor afirma que aquele que se declarar prefeito receberá esse título desde que seu sobrenome comece com Mixie. Computando. Eu tô zoando. Eu não tenho nada. Ah, assim é bem melhor. Jogando os braceletes. Pancada! Você acabou de ser chutado para o grande além. Pode deixar, Mulher Maravilha. Não se preocupe, eu não vou a lugar nenhum. E aí, como tá? Cheio de força e confiança? Pode apostar. Simbora. É isso aí. Me encontra no salão principal. É isso aí. Você mostrou para aquele saco de parafusos quem é que manda. Enquanto você fazia isso, eu achei vários portos por Happy Harbor. Lembra deles? São nossos centros de teletransporte multifuncional, ou pontos operacionais de recursos e transporte oficiais. Tem vários deles espalhados pela cidade, e todos podem ser usados para teletransportar você direto para cá. E neste momento, todos estão infestados de palhaços da quinta dimensão. Isso não é bom. Não podemos deixar o Mix Spitlick e o Starro chegarem até você também. É, não tenho planos de virar um peixe-robô. Então aqui estão seus próximos passos. O primeiro local fica logo ali fora. Vai lá limpar e proteger a área enquanto eu coloco as coisas para funcionar por aqui. Ou, pelo menos, tento. Esses sistemas são bem antigos. Cyborg, já que a tecnologia base ainda está funcionando, será que umas melhorias não ajudariam? É claro, qualquer ajuda é bem-vinda. Mas onde você vai achar melhorias?
Não é como se você tivesse espalhado um monte de peças pro Happy Harbor só pro caso de algo assim acontecer. Mas foi exatamente isso que você fez, né? É claro que sim. Três componentes para melhorar esse lugar, se fosse preciso. Eu sou um cara preparado. Ótimo! Sabe-se lá o que todas essas máquinas velhas são capazes de fazer. É melhor vocês irem andando. Quanto antes acertarmos as coisas por aqui, melhor. Eu atualizei o mapa de vocês com as localizações dos portos. E eu enviei as coordenadas para minhas melhorias. Perfeito! Quando limparem a primeira área, a gente discute o próximo passo. Chá comigo, Vic. Se cuida, hein? Partiu! Bem-vindos de volta. Tô sempre em contato. Eu derrotei a maioria pra você. Só um momento, por favor. A Liga da Justiça precisa de um tempinho pra formular um plano ou algo parecido. Ainda tá de dia? Legal. Você tentou o seu melhor. Preciso de você aqui, Mulher Maravilha. O especial tá pronto. Isso sim é aquecimento. Vitória do Superman! O especial tá pronto. Ah, assim é bem melhor. Monstros Peixe, atenção! Ele tá fazendo imitações agora. Que maravilha. Nossa nova casa, Happy Harbor, está sendo atacada por forças superpoderosas irritantes. Arrastem essas barbatanas até suas estações de batalha! Guerras atentas! Eles estão disparando lasers pelas orelhas, soprando gelo do umbigo e arremessando macarrão! Mas vocês vão segurar esse receptáculo de povo roxo roncador aí, custe o que custar! Capiche? Atacar! Vocês chamaram a gente? Aquele cara era bem fraquinho, né? Legal. Vitória do Superman! Ataque especial recarregado e preparado. Quem quer o primeiro soco voador? Eu fico com isso. Justiça! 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 Isso sim é aquecimento. Legal. Haha!
vencemos! Vitória do Superman! Quero ver só quererem enfrentar a gente de novo. Vocês lutaram bem, meus soldados. Seus amiguinhos peixes escreverão canções sobre tamanha valentia. Para sempre. Legal, já terminou aí? Me dá só um instante. Tá legal, bom, vamos aproveitar isso aí então, pra ver como estão as coisas. E aí, Cyborg, como tá a situação por aí? Tudo limpo, equipe. Bom trabalho. Quando a gente botar um monte da justiça pra funcionar, vamos conseguir conectar todas essas localizações ao nosso teletransportador. Eles eram tão jovens. E eu achando que as musas eram dramáticas. Ele tá bem? Não, mas disso já sabíamos. Enfim, é melhor irmos atrás das melhorias. Marcando a primeira localização pra vocês agora. Vamos nessa, pessoal. Vão até o cais do Cirilongo que eu vou mostrar alguns truques legais pra chegar lá mais rápido. O especial tá pronto. Veio de um planeta chamado Planeta dos Fracassados Fedorentos. Isso é melhor que café. Não se faz uma marinada sem marina. Droga, agora tô com vontade de comer lula. Já era pra você, grandalhão. Eu exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Legal. Hora do picadinho de peixe à la força. Eu adoro bater nas coisas com outras coisas. Deve ser pra mim. Do Superman. Peixe chegando. Peguem a rede. Thank you.
Melhor que três? Eu fico com isso. Sei que isso não foi nada legal. Na verdade, tô até com peso na consciência. Ataque especial recarregado e preparado. Isso é exatamente o que eu queria! Isso sim é aquecimento. Toma essa! Legal. Se essas coisas não ficassem na rua feito idiotas, seria outra coisa. Ataque especial recarregado e preparado. Belíssima luta, amigos. Athena ficaria orgulhosa. O primeiro esconderijo está em algum lugar do pier. Comecem a procurar. Aqui está. O impulsionador de sinal vai fortalecer a transmissão do nosso satélite. Aff, que nome mais sem graça. Você prefere que eu o chame de impulsionador de bate-sinal? É. Você já tem um bate-sinal? Aí fica parecendo que você tá jogando a luz em cima do departamento de polícia de Cobb. Faz sentido. Já sei. Sinal bate impulso. Isso sim que é um nome. Muito bem. Vamos atrás da próxima melhoria logo. Exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Legal. Toma essa! Ataque especial recarregado e preparado. Peixe que dorme, a liga leva. Pegou? Pegou? Eu não sei se existe super-humano, mas você definitivamente não tem esse poder. Legal. Sei que isso não foi nada legal. Na verdade, tô até com peso na consciência. Isso é melhor que café. Tá mais frio que a Fortaleza da Solidão aqui. Tá na cara que isso é coisa de vilão. Um dos seus? Talvez o Senhor Frio? Improvável. Não acho que haja nenhum diamante para se roubar por aqui. Sei que não é a Nevasca. Ela está presa. Parece elaborado demais para o Capitão Frio. Tem, assim, várias dezenas de vilões de gelo para a gente citar.
E você não estaria errado sobre um deles. Ai, nossa. É o Birna. Bom te ver também, Mulher Maravilha. Oi, eu acho que a gente não se conhece. Você é um novo vilão de gelo? Como assim? Eu tô na ativa tem bastante tempo, obrigada. Birna Brilliant. Chamam Elo de Homem Azul das Neves. E, como o nome dele indica, Elo é Umigene. Elo só escolhe mostrar isso de maneiras diferentes. É, eu congelava plantações e fazia os fazendeiros pagarem pra descongelá-las. Um negocião. E vocês são o quê? A polícia do milho? O que você quer, Birna? Como sei que você sabe, eu vim parar aqui contra a minha vontade e isso arruinou o meu dia. Então pensei aqui, por que não aproveitar a situação? Birna... Você tem derretido meu picolé desde que eu te conheci e eu tô cansada disso. Agora você vai fazer parte de outro esquema divertido meu. Que tipo de esquema? Eu tenho uma nova fórmula da minha neve azul que não vê a hora de ser testada em campo. O que é neve azul? É uma invenção minha que congela tudo que toca. Até mesmo meta-humanos, alienígenas e deusas. Mas não são vocês que vão sentir o toque frio de Homem Azul das Neves. Um papagaiozinho do mar me contou que tivemos um visitante em Sandy Toes Walk essa tarde. August Kluna. A influencer? O morcego tá bem informado, hein? Muito bem! Acontece que o August adora um parque de diversões. Meu plano original de simplesmente congelar as atrações até que a cidade me pagasse pra descongelar era ótimo. Mas uma August frígida é uma raridade que me renderia um bom resgate. Um esquema de sequestro? Birna, você é melhor do que isso. É claro que eu sou! Não é um mero esquema de sequestro. Eu sempre fui fã de arte. Esculturas de gelo, em sua maioria. Então eu pensei... Se eu mantiver alguém como August Kluna em minha coleção pessoal, poderei finalmente obter o respeito que mereço. É pura vitória! Você sabe que vamos deter você, Birna. Ah, por favor! Minha instalação está sob lockdown e eu escondi as minhas chaves por toda a Happy Harbor para que apenas eu consiga encontrá-las. Com o frio que faz aqui, vocês vão congelar antes de sequer conseguirem quebrar as portas. Então, adeusinho, bobóis! Não há sentido em ficarmos parados aqui. Vamos encontrar as chaves. Ataque especial recarregado e preparado.